Aí, galera, mais um trabalho de desinfecção, aliás, desratização. Aí as armadilhas. Vamos para a próxima lá. A preparação da armadilha. Vou mostrar pra vocês como é feito aqui, ó. Agora a gente vai à execução do trabalho. Já colocou o prego. Agora, ó. É isso aí, pessoal. Finalizado o serviço.